a famosa Insta 360. Como o próprio nome diz, ela é uma câmera 360, então ela filma tudo ao redor aí ao mesmo tempo. E no pós-edição que começa a brincadeira, que você consegue fazer, tem várias e várias possibilidades aí, beleza? Galera usa bastante aí, muita gente usa fazendo motovlog, bastante mesmo. Se procurar aí, vocês acham aí. E é isso aí, vou mostrar ela um pouquinho aqui, rapidinho aqui, ó. Filma em 5.7K, em 360. Se você quiser usar só um lado da lente também pode. Fotos 72 megapixels, tem HDR. Aqui, o pau de selfie, você consegue, o próprio software da câmera esconde ele, se ele estiver retinho, certo? Tem a estabilização dela aqui, beleza? Até 10 metros. O horizonte, né? Aquele negócio de bloquear o horizonte, você não, você pode girar a câmera que ela vai ficar, o horizonte vai ficar certinho, não vai rodar, né? Vamos dizer. Controle de voz. E esse aqui eu ainda tenho que descobrir o que é, beleza? Vou abrir ela aqui rapidinho pra vocês verem. Essa, a famosa Insta360. Aí, galera, como é meio improvisado aqui, né? A gente vai tentar gravar da melhor maneira aqui, beleza? Então, vamos abrir aqui a caixa dela. Aí a danada aí, ó. Essa aqui é a famosa Insta360. Então, como vocês podem ver, ela tem uma lentezinha aqui de um lado, uma lente do outro, que faz a captura de todos os ângulos possíveis aí, beleza? Aqui dentro vem uma capinha para guardar ela, carregador manual, aqui esse kitzinho aqui, ó. Deixa eu ver se vai dar para ver aqui. Cabo, protetor, o guia e uma flanelinha para fazer a limpeza dela. Beleza. Vamos lá, continuando aí com o vídeo. Quando eu comprei no kitzinho que veio essa lens guard, que é para fazer a proteção dela, porque se arranhar uma daquelas lentes lá, já fica zoada, né? Então, essa lens guards. Comprei esse acessóriozinho aqui, butt time cord, que é para fazer umas brincadeiras com ela. Vou ver se eu acho algum videozinho aqui para colocar aqui para vocês entenderem aqui do lado aqui, beleza? Como funciona isso aqui, certo? Duas baterias extras. Beleza, ela já vem com uma e peguei mais duas aí. Também peguei um adaptador de microfone, tá certo? Se quiser usar o adaptadorzinho aí nela, beleza. Veio de brinde essa lens cap, que é para fazer, guardar com mais segurança a lente lá para não arranhar. Igual eu falei, se arranhar, já era. E o carregador, galera, eu não comprei o original porque tava muito caro o original. Então acabei comprando esse paralelo, já fiz o teste dele. Tem até uma bateriazinha aqui. Vou mostrar a bateria, como é que é a bateria dela, beleza? Aqui, ó, como é que é bacana esse negócio. Se você não encaixa a bateria direito na câmera, fica esse laranjinho aqui, ó, mostrando que não tá encaixada, para você não mergulhar a câmera, né? Quando fecha certinho, não fica mostrando nada, nenhum dos lados, beleza? Vamos guardar aqui. Ah, beleza, esse é o carregador. Também de brinde veio um cartão de memóriazinho, já tá nela, 64 GB. E isso aqui é uma peliculazinha da tela, né? Dessa telinha aqui, ó. Beleza? É isso aí. Basicamente é isso aí. Vamos ligar ela aqui. Beleza. Só para vocês terem uma noção do 360, eu tô gravando bem improvisado aqui, que é aqui onde eu moro, é pequeno, beleza? Não tem muito espaço assim pra, com claridade legal. Então, ó, travei aqui, consigo, ó, rotacionar para onde eu quiser. Olha aí, improvisadinho, beleza? Vamos girando, tanto para cima como para baixo, como pro teto, eu consigo filmar tudo, ela me dá uma possibilidade enorme. Isso aqui é que eu tô fazendo aqui, vamos dizer que no ao vivo, né? Beleza? Então, no pós-edição eu consigo mexer nisso tudo aqui, galera. Nisso tudo aqui, tranquilamente. Se eu quiser marcar um ponto para ele ficar fixo, eu andar em volta desse ponto, ele vai gravar certinho, beleza? E tá meio embaçado por conta dessa película aqui que eu ainda não tirei, né? Porque eu vou botar aquela lens guards, que é uma proteção. Tá certo? Então, só pra vocês terem uma referência aí, que ela grava tudo aqui, ó, 360. Pra cima, pra baixo, pra um lado, pro outro, beleza?
Então é isso aí, essa é a INS 360. Vamos desligar ela aqui. Desligou. Pronto. Isso aí. Então, pessoal, veio tudo isso aí, né? Claro, algumas coisas eu comprei, outras veio de brinde. E aqui a câmera novamente, mostrar mais uma vez para vocês aí o formato dela. Aqui é o encaixe onde você faz o coloca o pau do selfie, algum suporte. Se ele fica retinho, certinho, reto, né? Ele esconde, não mostra na filmagem. Beleza? E é isso aí. Essa é a Insta360 aí que vai começar a acompanhar a gente aí a partir daqui umas duas pescarias, porque tem dois vídeos prontos aí pra gente soltar. Beleza? E é isso aí. Fiquem com Deus aí. E essa é a mais nova aquisição aí, nossa aí, Insta360 X3. Beleza? Valeu, aquele abraço. Tamo junto, galera.